mudar de assunto, mas vamos continuar falando de saúde. Vem pra cá. Doutor, seja bem-vindo, querido. Doutor também é nosso amigo, que também precisa de uma fila de espera, igual o doutor Daniel, para estar aqui com a gente. Tá magrinho, doutor? O que aconteceu? Tentando. Tá e passando fome, é? Cortei carboidrato, açúcar, e tô... já foram 15 quilos, perdi. Nossos doutor Daniel perdeu quantos, doutor? Eu acho que foram 8 ou 10. Ó, tá vendo só? O doutor Daniel já perdeu 8 ou 10, eles estão dando bom exemplo. Tem que dar bom exemplo, né, doutor? Com certeza. Olha, o doutor Júlio tá aqui para falar com a gente hoje sobre um assunto muito importante, que são os distúrbios do sono. Vou te falar por quê. Porque muitas pessoas dormem mal ou também dormem demais, o que pode ser um distúrbio. O distúrbio não é só a falta de sono, é a qualidade dele, né, doutor? Perfeito, isso mesmo. O que é que acontece? Como a gente sempre faz, né? O funcionamento normal ajuda a gente a entender as doenças. Então, para a gente recuperar, o sono nada mais é que uma forma de reparar. Então, todos os animais, eles têm um aumento também dele do sono, né? O que que o sono faz? Ele ajuda o cérebro a gente captar as atividades, os aprendizados que a gente fez durante o dia e também restabelecer nossa energia. No sono, a gente tem fases do sono. A gente fala que tem 4 fases do sono, N1, N2, N3 e o sono REM. Que essas fases do sono, o que é que elas fazem? Elas duram, em média, cada ciclo, 90 a 120 minutos. E durante uma noite, a gente repete esses ciclos várias vezes. É como se fosse o sono mais leve, o N1, até o REM, que é o momento do sonho, né? Então, peraí, doutor, deixa eu já te interromper. Uhum. O que significa que se uma noite eu durmo 8 horas, na outra noite eu durmo 4 horas, eu faço uma lambança na minha cabeça? Perfeito. É curioso, eu gosto de falar de ciclo só para a pessoa entender. É como se durante uma noite a gente passasse por 4 desses ciclos. O N1, que é o sono mais leve, depois vai o N2, o N3, o sono REM. Se você não tem uma quantidade de sono adequada, isso, sem dúvida nenhuma, vai te prejudicar durante o dia. Mas, doutor, se eu tenho o hábito de dormir, eu sempre procuro saber isso, porque algumas pessoas falam que você tem que dormir de 8 a 10, outras de 6 a 8. Mas se eu tenho o hábito de dormir 4 horas sempre, há muitos anos, isso vai me fazer mal ou meu organismo acaba se acostumando e eu consigo completar todos os ciclos dentro desse período? Perfeito. Quando você fala uma média da população, a gente sempre em medicina a gente usa uma média, né? Que é a curva normal. A maioria das pessoas precisa dessa quantidade, de 7 a 8 horas. Quando o paciente reclama, eu falo, eu sou até um caso atípico, que tem outras pessoas com isso também, que eu durmo pouco. 5 horas eu tenho um sono reparador, de 5 a 6 horas. Eu estou feliz também se eu tiver 5 horas. Então, por isso que é individual. O que significa o sono reparador? Que durante o dia você funciona bem, você não sente sono, você não fica irritado. Então, é pessoal, mas é recomendável populacionalmente a gente falar disso, de 7 a 8 horas. Doutora, vamos começar pelas crianças. As crianças, elas podem ter essa dificuldade já latente ou ela pode ocorrer por conta de uma alimentação inadequada ou excesso de atenção também dos pais que ficam muito tempo com a criança no colo? A criança pode ter algum tipo de distúrbio? Pode sim. Como a gente falou, né? A gente já entendeu o normal, vamos para as doenças. As doenças podem ser a falta do sono, né? Que a insônia é o mais clássico que todo mundo conhece. O excesso do sono, que a gente chama hipersonia, que é aquela pessoa que dorme além do normal e prejudica ela durante o dia. As insônias têm várias causas. Na criança a gente vê às vezes refluxo. Então, a criança que deita, pelo fato de ter refluxo, ela tosse, ela tem engasgos, isso faz com que o sono dela, quando começa a entrar N1, N2, começa a adormecer, ela engasga e volta de novo. Então, ela não tem esse ciclo completo do sono. Ou criança que tem alergia, ela está o tempo todo, quando tem um filhinho, né, que está gripado, a gente percebe, né, ele começa a ter o sono mais profundo, daqui a pouco tosse e acorda, e aí no outro dia ele vai estar irritado, né, que ele não teve sono reparador. Então, a problema do sono pode acontecer na criança, mas de um modo geral é por outros fatores. Então, não uma insônia causada por um distúrbio específico do sono. Mas daí, não sendo distúrbio, por exemplo, no caso da criança, resolvendo esses problemas, a mãe percebendo isso, relatando ao pediatra, isso pode ser resolvido com maior facilidade. Perfeito. Porque não é um problema maior. Maior. Perfeito. Até no adulto, quando a gente fala média da população, a gente diz que quase 20% das pessoas têm dificuldade do sono. Mas essa dificuldade do sono, doutor, no adulto, ela não é pela falta de dinheiro, desemprego, problema que fica na cabeça da gente? Perfeito. Ansiedade. Uma das principais causas, eu disse na população normal, se a gente bota dentro do hospital, chega a quase 50%, 60%. Tanto que gente, é curioso dorme mal? Que dorme mal. Porque você está fora de sua casa, você está doente, né? Você tem outros fatores que fazem você ter um distúrbio do sono. Está internado é outra coisa. Isso, você está doente, né? Certo. Uma série de coisas modificam, né? Não é uma coisa, né? que é o rotineiro da vida dela. Que é o rotineiro, dela. Né? Tá. No rotineiro, o que mais a gente acontece, a gente chama higiene do sono. Vou dar um exemplo que é clássico que a gente tem visto hoje. Por exemplo, o jovem. Ele vai para a cama com o celular,
com os seriados no Netflix, essas coisas, assistindo televisão. Já no celular. Já no celular. Ou fica entrando no Instagram, no Facebook. Aquilo faz o quê? Que ele não tem as fases do sono. Então, ele não consegue pegar no sono, porque ele está concentrado e pensando em outras coisas. Não, mas se ele desliga, se ele fica um pouquinho assistindo, desliga e depois também não é bom? Tem que ter cuidado. Se a pessoa tem um distúrbio do sono, das primeiras coisas que a gente faz de higiene é isso. Qual é o seu comportamento na hora de você dormir? Você deita direto, você fica procurando, porque assim, é comum, tanto isso como pessoas que levam ansiedade para a cama. Então, ela vai na hora de deitar e fica pensando nos problemas do dia inteiro. E aquilo faz o cérebro não desligar. E já pensando no problema que pode ter amanhã. O que pode ter amanhã. Então, assim, e outra coisa que é problemática, eu estava vendo sua entrevista anteriormente sobre uso indiscriminado de medicação, os remédios para dormir, o brasileiro só perde para os Estados Unidos, como o país que faz mais uso abusivo dos remédios para dormir. Os benzodiazepínicos, que todo mundo conhece alguém que toma. Porque o que acontece? O brasileiro é prático, né? Então, ele adora remédio e cirurgia. Então, ele é difícil mudar comportamento, que é curioso isso, né? Você pede alguém para mudar o comportamento, como você estava brincando da minha dieta e tudo, é mais difícil, né? A gente é prático, a gente quer um remédio, quer alguma coisa, né? Por isso que o número de pessoas fazendo a dieta, a redução do estômago, só aumenta. É, o brasileiro é prático. E depois o número de pessoas que engordam depois da dieta também só aumenta. É o que eu falo, essas tecnologias, a cirurgia também, ela tem seu espaço. Lógico. E revolucionou, né, a medicina. Que deve ser sempre o último caso, né? Sim, último caso, mas no caso do remédio também, o remédio é fantástico. O problema não é o remédio, o problema é o nosso comportamento. Então, a gente conhece pessoas que pegam da tia, da avó, da irmã. Doutor, então quem tem distúrbio de sono não é para usar o remédio, é para buscar o tratamento. Buscar o tratamento. Não muitas é pra, vezes. Como é que chama o remédio para dormir? Tranquilizante, né? É, os benzodiazepínicos. Esses né, que remédios, tem, eles são só quando o médico vê que tem alguma coisa perfeito, que precisa deles. Que tem nomes comerciais famosos, não tem problema a gente falar do diazepam, do rivotril, é coisas tá. Que é do dia a dia do brasileiro, todo mundo ouviu falar desses remédios, né? Aí, qual o grande problema que eu falo? Número um, entender qual o motivo. Eu sou neurocirurgião. Então, eu lido com pessoas que descobrem um tumor, claramente a pessoa vai ter inicialmente lógico, um distúrbio de sono. Agora, então, sempre está ligado à cabeça da gente mesmo, doutor? Perfeito. Todas as fases, você falou desemprego, né, perda de um parente, tudo isso vai gerar a gente ansiedade, mas a gente tem a fase de luto. Então, eu falo para todo mundo que qual o grande problema é que essas medicações, elas criam dependência. Então, você começa a utilizar esse remédio sem orientação médica, elas funcionam, que é uma coisa boa. Só que a pessoa começa a ter uma dependência dela. Então, um dos remédios que mais causam dependência são esses remédios que eu citei. Porque a pessoa toma, funciona, e ela começa a precisar sempre desse remédio e começa a aumentar a dose. Porque senão ela não dorme. Senão ela não dorme. E aí esquece de fazer a higiene do sono. Então, pratica atividade física, você se alimenta muito antes de deitar, vai prejudicar seu sono. Como é que está sendo essa rotina? Em vez dela fazer todo esse processo, ela pega um remedinho, toma e deita. Doutor, a pessoa que sonha muito, sonho bom ou pesadelo, não interessa, que a cabeça está lá funcionando a noite inteira. Perfeito. É porque ela está dormindo mal? É um excelente sinal. Todas essas fases do sono que eu falei, N1, N2, não é, N3... Não é? Não, é um bom sinal. A fase do sono REM, que é essa fase que vem os sonos, né? Que é a parte do sono mais profundo. Isso significa que você passou pelo ciclo. Então, na verdade, isso é um bom sinal. Algumas pessoas ficam preocupadas, eu brinco assim, que na medicina a gente usa muito, aprende baseado em doença. E muita coisa normal a gente não sabe. Você deu o exemplo da qualidade, qual o tempo? Não temos resposta, qual o tempo ideal. A gente fala que na média de 7 a 8 horas, mas cada pessoa é uma pessoa. Muitos pacientes ficam ansiosos com lembrar o sono. É um bom sinal se lembrou? A medicina não tem informação sobre isso. Né? Mas sonhar é bom. O sonhar mostra que você chegou na fase do sono máximo, né? São esses ciclos. O ciclo dura 90 a 120 minutos, a gente repete várias vezes durante a noite. Mas se a pessoa tem muito pesadelo, é porque a qualidade de sono está ruim ou não tem nada relação, a ver? Não tem relação. Significa que ela chegou na outra fase. Uma coisa que tem ajudado muito, a gente falou de tecnologia, né? Você citou a cirurgia, são esses smart relógios, sabe? Inteligentes, smartwatch. Que o que é que eles fazem? Muitos desses, eles contam o seu tempo de sono. Eu não sei você, mas eu falo que nem você, eu durmo umas 4, 5 horas, mas eu não tinha ideia. E eles são muito baratos, tem uns muito caros, mas tem uns muito baratos também. E você, eu tenho recomendado para alguns pacientes que queixam, calcular mesmo. Como é que está sendo o seu sono? Às vezes ele assusta, ele fala, poxa, eu acho que eu durmo pouco, mas eu estou dormindo 9 horas. Aí quando você vai ver, é a apneia do sono. Então, não ser um sono reparador. Não é tanto o tempo do sono, é a qualidade do sono. Agora, doutor, é verdade que o ideal é a gente dormir a noite inteira? Porque, por exemplo... vou dar um exemplo de mim, eu durmo só na mesma posição, não me mexo. Perfeito. E daí, se eu ficar muito tempo, se eu dormir fora desses, se eu dormir mais do que essas 5 horas, eu fico com dor no corpo. E para evitar isso, o que eu faço? Eu durmo
5 horas no máximo, e depois de 3 horas eu ponho o relógio para despertar. Levanto, tomo água e durmo de novo mais as 2 horas. Estou feliz e realizada, sim. Não tem problema. Mas eu não vou interromper aquele ciclo lá que você falou? Não tem problema, porque o que acontece? Você vai começar o ciclo novamente. O mais importante do sono, que muitos pacientes chegam sem queixa. Eles descobriram a lesão, descobriram uma coisa e estão acompanhando comigo e ficam questionando o sono. Eu fiz, como você passa o dia? Você está bem? Você tem problema de memória? Você está... Então, assim, não estresse com o tempo do sono. O que a gente sabe é, por exemplo, a gente tem exames que a gente chama polissonografia. Pessoas que você acha que tem um distúrbio do sono, você fica com alguma dúvida, quase interna elas durante a noite para ver ela dormindo e monitorizar tudo. Então, tem pessoas que têm problema, principalmente gente mais obesa, com ronco. Então, o sono faz o quê? Quando ela começa a pegar no sono mais profundo, a oxigenação do sangue baixa e essa pessoa desperta. Acorda com o próprio ronco. Ela acorda com a apneia, na verdade, a falta de oxigenação. Ah. Isso a gente sabe que está comprovado de aumento de incidência de infarto, AVC, de um monte de doença grave. Isso é proveniente do quê, doutor? Muito provavelmente esse sono, que ele tem uma baixa oxigenação, e na verdade são doenças associadas. Geralmente são pessoas que têm maior incidência de hipertensão, tudo isso. Então, não é só o ronco em si. Geralmente esse ronco está dentro de um contexto, pessoa com elevação do peso, o sono não reparador, essa hipoxigenação, que aumenta até a chance de morte súbita. Então assim, os distúrbios de sono antigamente pareciam uma bobagem, né? Até brincava, né? Fulano ronca, ele tem isso, ele acorda todo mundo na casa, né? De vez em quando tem até piadinha com isso, né? Hoje a gente fala que isso é uma doença e muitos pacientes têm que fazer esses exames, que a gente chama polissonografia. Eu, neurocirurgião, não trato isso, eu mando para o neurologista clínico que vai avaliar, e muitos pacientes têm que até usar uma máscara que ajuda a oxigenação durante a noite. Claro que nós estamos falando de pessoas que roncam sempre. Perfeito. O tempo inteiro, porque às vezes, por exemplo, você trabalha demais uma noite, acaba roncando, isso perfeito, é uma coisa. Perfeito. Agora, quando isso se torna uma rotina, precisa ser investigado, né, doutor? E que prejudica a qualidade do sono. O fator inicial mais importante é esse sono não reparador, que é o paciente que diz para a família, eu dormi tantas horas, ele dorme, sei lá, 9, 8 horas da noite, acorda 6, 7 horas e durante o dia está com sono. Ele não está bem, ele não acorda legal, ele fica nervoso, ele fica ansioso. Então, todos esses fatores, muitas vezes, podem estar relacionados a algo físico. A família, às vezes, fica achando, ansiedade, é alguma coisa. Mas, às vezes, o fator físico, ele pode ter uma apneia do sono que precisa de tratamento. Doutor, o não dormir, é verdade que a médio e longo prazo pode fazer mal para a saúde? Por exemplo, até vi uma reportagem falando da molecada que tem essas festas rave agora, que elas duram 2, 3 dias e 2 noites e tal. E que daí as pessoas não dormem, ficam 2 noites, depois dormem, mas fica 2 noites seguidas sem dormir. Isso pode prejudicar a nossa saúde lá na frente, doutor? Sem dúvida nenhuma. Está tendo um debate muito grande até com profissionais que trabalham à noite. Por exemplo, médico mesmo, profissional de saúde, é como eles têm um plantão noturno, né? Que o hospital não para 24 horas. Mas há um debate muito grande o quanto perder noite pode prejudicar a vida da pessoa. Porque o ser humano ele foi feito por esse ciclo biológico, né? Como outros animais, até que são caçadores, né? Durante o dia ele tem um ciclo, à noite ele descansa. Então há um debate também muito grande quanto o prejuízo que a pessoa tem de perder a noite. Óbvio que um jovem vai numa festa, você perde a noite, você vai na virada de ano. Acontece muito, né? Se isso vira uma rotina, sim. E quem tem trabalho à noite, provavelmente, o que é que ele vai fazer? Às vezes tem que trabalhar, não tem jeito, né? Eu opero à noite, não tem como. Ele tem que se preocupar muito com isso, essa qualidade do sono. Com dormir de dia, né? Com dormir, recuperar essa noite, porque às vezes você começa outra atividade e não sente. Porque tem gente que muitas vezes não consegue, né, dormir durante o dia. Fala, mas durante o dia é muito ruim para dormir e tal. Eu não, qualquer lugar que eu sentar, eu durmo até sentada, doutor. Não tem esse eu brinco você que também dorme bem, doutor? Eu brinco qualquer... e dois problemas eu nunca tive, né? Que é falta de sono e falta de fome. Eu também não. Doutor, e as pessoas mais velhas? Por que, que a gente vai ficando mais velho e vai dormindo cada vez menos, isso, doutor? É verdade. A alteração, o ciclo do sono, ele muda na população idosa. Então, normalmente, quando a gente vai envelhecendo, a gente vai reduzindo essa qualidade da gente do sono. Por isso que a gente fala que o idoso tem que ter uma série de preocupações a mais, porque a qualidade do sono é importante, mas naturalmente nossa quantidade de sono ele vai diminuir. Você dá exemplo das crianças, né? Se você contar a carga de sono que a criança só precisa, dorme, né? Quando nasce, só dorme. É, e depois vai crescendo e isso vai diminuindo, mas isso é um ciclo natural da vida. E daí as pessoas mais velhas... Agora, outra coisa, a pessoa que toma muito remédio, depois quando ela tem que parar...
Ela fica muito tempo sem conseguir dormir? Isso. É o que que acontece? Por isso que é importante a orientação médica. Porque às vezes a pessoa, o brasileiro, eu falo, né? Um conversa com o outro, ah, eu tive insônia e tomei isso aqui. E também o Google é um médico, assim, sempre fala isso, sobre isso. É. O Google é o médico que faz com que todo mundo fique doido. Isso, Se você tiver uma dor de barriga, você tem um câncer no estômago. E o pior é que funciona, porque né? Os sintomas são bem parecidos. Bem parecidos. E muitas vezes o conselho da vizinha, como esse, mas funciona. A pessoa tá com problema de sono, ela pega o remédio e toma. Mas eu falo que o grande problema é o fator dependência, o fator higiene do sono, saber qual a causa, porque se essa pessoa tiver apneia do sono, ela vai tomar o remédio, vai induzir mais ela ao sono, mas pode até prejudicar. Tanto que tem pacientes que você tem que controlar, o idoso também acontece muito uso desses meios diazepínicos, que ele pode ter consequências até com risco de vida se tomar em dosagem muito elevada. Não é à toa de alguns famosos, né? Até o caso de Michael Jackson, tudo foi remédio de dor com indução do sono que levou a óbito, né? Óbvio que são remédios muito fortes que não estão no uso corriqueiro, né? Não, e óbvio que também não é de um dia para o outro, porque ele estava fazendo isso há anos. Isso cria uma dependência. Até que uma hora seu organismo não aguenta mais, né, doutor? No caso dele foi remédio bem de coisa hospitalar, né? Mas assim, no dia a dia da gente, esses remédios, o que pior que eu acho deles é criar dependência física e química. E também depois, porque com o tempo, um só não faz efeito, você precisa vai aumentando a dose. Precisa de mais dose. Que com certeza isso aconteceu com o Michael Jackson, foi isso, não começou a tomar... Com certeza, o remédio. Injeção, lá veio o remédio daquela forma, né? Uhum. Doutor, então a melhor... Qual é o primeiro sintoma que tem que me fazer buscar um médico? Primeira coisa é o seguinte, caso você tenha uma dificuldade para dormir, você tem que procurar o seu clínico geral, médico da família, cardiologista. Passou quanto tempo, informa. Doutor? Que se eu nunca tive nenhum problema, quando é que eu tenho que atentar para que possa ser realmente um problema que o médico tem que resolver? Isso, primeiro você tem um motivo. Claro, você tem um desemprego, lógico, tudo isso, né? Você vai tentar tranquilizar. Se isso estiver te incomodando, ir no profissional, porque muitas vezes precisa do remédio. Eu costumeiramente... De uma fase difícil, de vida, né, doutor? Quase todo dia eu prescrevo e digo para o paciente. Segunda coisa, qual remédio vai ser? Porque hoje em dia tem remédios que nem são receita azul, são remédios que ajudam a pessoa, a indução do sono. Às vezes a pessoa só tem dificuldade de pegar no sono. E você dá um remédio de curto ciclo. Então é só para ajudar ele a pegar no sono. E posteriormente, caso o médico prescreva, ele vai acompanhar. Então o médico vai ter muito mais cuidado com a pessoa, dizer quando vai ter que parar, quanto tempo vai usar, e isso aí só o médico avaliando para entender qual a causa. E não precisa ser o neurologista, ultra especialista em médico do sono, é ir para o seu clínico geral, seu médico da família. Caso ele ache que tem algum distúrbio, ele já vai pedir essa polissonografia e vai encaminhar para o especialista. E aqui em São Paulo nós temos, até conheço o Instituto do Sono, que os médicos encaminham, porque você passa a noite ali, eles analisam todo, você dorme com um monte de fio na cabeça, no coração. Polissonografia. E a partir dali é feita uma análise. Então, assim, é muito importante. Se não me engano, o site do Instituto do Sono é institutodosono.com.br. Ali você tem mais informações. Mas, normalmente, você passando pelo teu médico, ele já te indica. Perfeito. O importante é você não deixar passar muito tempo, porque daí vai gerando outros problemas. Você vai ficando cansado demais, você produz de menos. Perfeito. E daí, uma hora, alguém fala, eu tomei tal coisa, que é onde você começa a tomar algo que você não sabe se pode realmente fazer mal, principalmente pessoas que já tomam algum tipo de remédio, que já tem algum problema, muitas vezes nem sabem, né, doutor? Isso, problema cardíaco, pressão alta, que também pode ter problemas sérios, com certeza. Né? E tem muito estresse pós-traumático. Por exemplo, eu trabalho com neurocirurgia, então tem um paciente vítima de trauma, descobriu o tumor. Aquilo gera uma ansiedade nele que ele não consegue dormir. Que é um outro caso, né? Que é a preocupação natural da gente quando descobre uma situação muito ruim. Às vezes a gente não consegue dormir de tanta alegria também. Isso, você fica tão eufórico que não consegue pegar no sono. E tem pacientes que melhoram da doença, mas aquilo... E eu sou neurocirurgião, eu encaminho para o especialista, como você falou, Instituto do Sono e outros, que vão dizer assim, ó, ele já fisicamente, da minha parte neurocirúrgica, não tem nenhum problema no cérebro e ele precisa recuperar essa parte do sono. Às vezes um psicólogo vai ajudar, às vezes a medicação que eu passo por um ciclo pequeno já ajuda, mas é importante a pessoa entender isso. Procura ajuda de profissional de saúde. Doutor, quem já tem o sono saudável, deve fazer o que antes de dormir? Apaga a luz bem antes? Isso. Porque não pensar nada não existe, né? Mas como é que eu assimilo tudo isso para que não me faça mal? Isso. Eu digo que é uma ritualística, que é muito pessoal, entendeu? Eu sou evangélico, então eu oro. Cada um tem o seu ritual, né? Quanto a fazer. Então, o que é que eu recomendo fazer? Não levar nada, televisão no quarto, é até sugerível retirar ou desligar na hora de você dormir. Tentar fazer uma higiene mental mesmo, né? De descansar, de relaxar e evitar o máximo que o seu momento da cama seja um momento de se organizar a sua vida e os seus problemas. Tire uma hora do seu dia, uma hora antes de você ir para a cama para fazer. Isso a gente chama higiene do sono. Não comer muito,
não praticar atividade física intensa uma ou duas horas antes de você ir para a cama, porque senão seu batimento cardíaco vai estar acelerado, você não vai conseguir dormir. Se alimentar muito também, muita gente tem refluxo, então come, fica aquela sensação, sabe, de estômago cheio, isso prejudica também. Então, são uma série de fatores que a gente chama de higiene do sono. A pessoa colocando no Google encontra também informação muito boa sobre isso. Ela começa a ver onde ela está errando. Esse é o pontapé inicial. E nada de celular. O celular é muito... A tela, já tem alguns trabalhos já mostrando isso, que a tela, por causa da luminosidade, pode mudar um pouquinho o nosso ciclo do sono. E o ideal é isso que você falou, apagar a luz e você tentar, eu sei que não é fácil, criar um ritual. O ritual que eu digo é ter seu horário do sono. Eu dou exemplo que para mim ajudou muito, o smartwatch que calcula o tempo que você dorme. Porque você começa a perceber, comigo é muito claro, eu durmo 5 horas e eu estou recuperado, mas tem cirurgia, tem coisa mais grave, tem um paciente internado grave. Você percebe claramente como a qualidade do seu sono, até esse sono REM, alguns deles até avaliam, ele diminui. E isso ajuda você a ter uma coisa objetiva, dizer, opa, então você não deixa acumular, você fica uma semana sem dormir direito para fazer isso. Doutor, adorei nossa conversa. Vou deixar os contatos do Dr. Júlio para você. Já estão aí na tela. 99503-8838 é o WhatsApp. Tem também o 4200-2300, que é o do consultório. Doutor, tem muitas orientações legais no YouTube, que é Neurocirurgia BR, e no Instagram também, Neurocirurgia BR. Entra lá para você conhecer melhor o trabalho do doutor. Tem vários estudos ali que ele posta, vários artigos que são bem interessantes, que vale a pena você acompanhar. Obrigada, muito querido. Muito obrigado. Bom final de feriado para você. Obrigado.